galera, hoje aqui com mais um vídeo de Truck. Vou começar aqui no espetáculo. Vou travar aqui. Travar. Pra quem não conhece isso, essa é chamada de série. Não, eu faço chamada de inseto. É pipoca. Eu quero pipoca. Tu tá doida, Thaís? Vamos pegar minha carga. Vamos dar quebra. Ai. Pegar um pequeno corte. Eu vou gravar essa quebra de asa, eu vou dar. Como? Não dá? Não dá pra abrir? Eu vou dar quebra de asa. Quero filmar essa quebra de asa. Gosto de ouvir esse barulho.